Aí, gente, aqui é Manuel de Pesqueira, desejando um feliz e abençoado São João para todos do Brasil inteiro. E vou mandar para vocês aqui um verso em poesia. Vai para todos os casais de namorados, casais de namoradas. E a coisa é mais ou menos assim, é. Hoje é o dia dos namorados. Eu não comprei um presente pra te dar. Só sei que eu te amo e tu me ama. Por causa disso, sei que não vai se acabar. Te peço que tenha muita paciência. Não se preocupe com o dia que Deus marcou. Que eu sempre estou esperando a minha sorte. Eu vou ser seu e você vai ser meu amor. Hoje é o dia dos namorados e eu não comprei um presente para te dar. Só sei que eu te amo e tu me ama. Por causa disso, sei que não vai se acabar. Te peço que tenha muita paciência. Não se preocupe com o dia que Deus marcou, que eu sempre estou esperando a minha sorte. Eu vou ser seu e você vai ser meu amor. Aí, gente, não esqueça de se inscrever no canal de Manuel de Pesqueira, que seria muito legal. E peço também para vocês se inscrever no grupo Traquinagem Cultural. Legal. Fica todos com Deus aí, gente. Aí, obrigado.